sopinha é bom pra te comer. Comer, né? Conhecendo a serra e tudo mais. E comer, pode crer. Que é o mais importante. O que tu tá fazendo aí, mano? Comer, né? Conhecendo a serra e tudo mais. E comer, pode crer. Que é o mais importante. A gente vai encontrar algum músico aí não? Nessa festa que tá acontecendo? Vamos ver, né, cara? Tendo uma grande aventura aqui, bem interessante. Não só em comemoração à Páscoa, mas algo a mais, hein? Comemoração à vida, hein? Olha que massa o combão de um artista aqui, ó. Gelson Müller Show. 5-4, hein? Saímos do 5-1. Fica o convite aí, galera. Eu estou inspirado hoje. O que tá fazendo dessa vida aí? Cara, sou músico, cantor, compositor. Já tenho várias músicas gravadas. Sou também músico de rua. E toco em restaurantes, bares. E com a minha combosa viajo por todo... Onde me convidarem, estou indo com essa minha combosa aí. E a dúvida é que todo músico quer saber que toca... Que vai tocar, tem gente que quer tocar na rua aí. Dá um dinheirinho.
Hoje deu um dinheirinho, olha só a multidão que tá ali. Eu gravei antes ali. É, legal, multidão. Hoje. É. Foi bom pra ti hoje. Foi sim. Bom. Ontem também foi. Na semana passada eu estive aqui também. Também foi muito bom. E amanhã, se não chover, eu vou estar aí nesse palquinho novamente. Bacana. Se a galera quiser te seguir em alguma rede. É, Facebook. Tem algumas coisas minhas gravadas que eu postei no YouTube. Só procurar Gerson Miller e procurar minha combosa lá. Thiago, você aí passeando, visitando a Chocofest, um grande evento aí que acontece na Serra Gaúcha todos os anos, né? Divulgando as belezas que tem nessa época da Páscoa, né? Não é só chocolate, mas é aquela atração, aquele corpo a corpo. Olha só quanta gente que tem aí enchendo as praças, isso é muito legal. E eu, como artista, me sinto honrado de ser sido convidado aí para cantar na Chocofest, só que hoje eu vou cantar em parte, porque na verdade estou fazendo um acompanhamento para minha filha, que é a cantora Mirim Johanna Martins. Ela tem 10 anos e me acompanha nos palcos já desde os 4 anos de idade. Teu pai e tua mãe não te apoiam, músico, é porque ele não é músico. Ele não entende qual é que é, sacou? Não é isso mesmo ou tô errado? Olha, pois é, olha, eu diria que a fruta caiu perto do pé. Eu gosto muito da minha arte, né? Eu trabalho com ela já há mais de 30 anos, com a música, né? Eu sou tenor, né? Participo aqui do Natal Luz de Gramado, né? Moro em Gramado já há 18 anos. Participo dos eventos Natal Luz e eventos corporativos também. Então tem uma gama grande, né, de estrutura de profissional, tendo em vista que eu também sou professor de música. Então eu ensino, né, já mais de 2.000 crianças já passaram por mim. Aquela coisa, né, de você querer ver a tua música sendo cantada pelo público, isso aí enche a gente de alegria. Me busquem tanto no Instagram, quanto no YouTube, Facebook, por Tenor Evandro Martins. E a sua filha? Minha filha é Johanna, escrito por extenso, mas se lê Johanna, Johanna Martins Oficial. Ela também tá virando youtuber, né? Então tem vídeos de slime, que ela tá fazendo slime. Não é só cantando, ela gosta de brincar, de mostrar um monte de coisa. Tu tá bem, meu? Porque eu sou uma bruxa. É isso aí, galera. Esse aí foi o vlog de bordo de hoje. Nova pra Trópolis, é isso mesmo? É, Nova pra Trópolis. Lugar bacana. Fiz algumas entrevistas com alguns músicos ali que estavam, músico de rua, né, ganhando seu dinheiro, e também ali o músico no palco, né, fazendo propaganda da sua filha, um professor de música. Então já foi interessante pra vocês visualizar o que aconteceu também. Viajei hoje com a minha família, mas não pude perder a oportunidade de trazer a câmera e fazer esse vlog pra vocês. Então, curtiu? Compartilha. Com um amigo, com alguém que tu goste, que tu queira, que fique com isso na cabeça, e é nosso. Eu aí, Nova Petrópolis, só no passeio, só no rolê. E olha a Kombi de quem que eu encontro aqui, ó. Já tá no postinho aqui, ó. Pronto pra dormir.